Pois é, Virginiana, esse período aqui tá meio chato, tá meio triste. Possível ruptura de casamento, no namoro, no noivado. Então, é assim, a gente vê mudança na tua vida conjugal, ou na tua vida de namoro, etc. Então, muito cuidado para não ter uma ruptura. Eu acredito assim que para ficar quietinho, eu até, sabe, se cale para não ter briga, mas é uma briga que não tem volta, hein? Então, devagar, vamos devagarinho. Abraço.